Bem, vamos ao Pixel. Pixel E. Criar um novo. Pode ser se for HD aqui. Criar. Você vai pegar a sua foto. Vou pegar um retrato qualquer aqui. Pode ser esse aqui do Obama. Você vai jogar a sua foto aqui dentro. Vai deixar ela maiorzinha, né, encostando os limites em cima e embaixo. Em seguida, você vai clicar aqui, ó, na ferramenta de colheita para deixar no formato correto de retrato. E agora é muito fácil, quer dizer, tem duas opções, depende do seu fundo. Você pode pegar a varinha mágica, mexer na tolerância aqui, deixar um pouquinho mais, clicar no fundo, né, na camada que você quer e deletar. Então esse é um jeito. Segurando Shift, você pode fazer isso várias vezes. Ó, Shift, cliquei, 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 cliquei e deletei. Ctrl D tira a seleção. Aí você pode pegar a borracha e ir organizando, né, com calma, o fundo, né, apagando o que não foi apagado com a varinha mágica. Dependendo do seu fundo, esse é o jeito mais fácil. E aí você vem em filé, file, né, arquivo, salvar, e vai escolher PNG, título. Pronto, tá em PNG, o fundo vai estar transparente. Outra forma de fazer isso é usando a ferramenta de colheita, ferramenta de laço. Laço aqui, ó. Isso aqui não é esse laço comum, é o laço poligonal, nessas opções aqui. Seleciona a camada do retrato e faz a silhueta bem devagarinho. Isso aqui é mais difícil, porém o resultado é melhor. Você vai selecionar em volta de você bem devagar. Essa ferramenta é um saco, é muito chata. Você vai ficar irritado com ela, porque vai dar errado. Se é a primeira vez que você usa, vai dar errado, tá? Aí você começa de novo. De novo, né? Vou repetir, esse é o jeito mais eficiente, porém é o mais chato de fazer. Selecionei tudo, dei um Ctrl C, Ctrl V. Depois V. Seleciono a camada de trás e deleto. Pronto. Não, deixei escapar algumas partes. Mesma coisa, salvar como PNG. E aí você joga o seu arquivo onde você quiser. Vai estar na sua pasta de downloads.